Sim, eu tenho dinheiro. Sim, eu tenho dinheiro. Sim, eu tenho dinheiro. Sim, eu tenho fortunas. Sim, eu tenho fortunas. Sim, eu tenho fortunas. Sim, eu tenho fortunas. Sim, eu tenho dinheiro. Sim, eu tenho prosperidade. Eu tenho dinheiro, prosperidade. Eu tenho uma vida maravilhosa. Eu tenho uma vida maravilhosa. O dinheiro chega para mim de todas as fontes. Dinheiro, dinheiro. Quanto mais eu chamo dinheiro, mais o meu subconsciente manifesta dinheiro. Dinheiro, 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 dinheiro. Eu tenho dinheiro. Eu estou feliz porque a minha conta bancária é movimentada de dinheiro. Eu estou feliz porque a minha conta bancária recebe dinheiro todos os dias. Eu sou rico, sou milionário. Dinheiro, dinheiro não me falta. Dinheiro não me falta. Dinheiro, prosperidade. Dinheiro, prosperidade. Eu tenho dinheiro, dinheiro, dinheiro aparece para mim de todas as fontes. As minhas contas estão pagas. As minhas contas estão pagas. Eu tenho dinheiro, dinheiro, dinheiro abençoado, gratidão. Eu tenho dinheiro abençoado, gratidão. Eu tenho dinheiro abençoado, gratidão. Eu recebo dinheiro todos os dias. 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 Gratidão, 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 gratidão. A minha energia do dinheiro, eu manifesto dinheiro através da minha energia. Eu manifesto dinheiro dormindo. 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 O dinheiro aparece para mim enquanto estou dormindo. O dinheiro aparece para mim enquanto estou dormindo. Eu manifesto dinheiro dormindo. Eu manifesto dinheiro dormindo. Eu manifesto dinheiro acordado. Eu manifesto dinheiro acordado. Eu manifesto dinheiro acordado. Eu manifesto dinheiro acordado. Eu manifesto dinheiro meio-dia. Eu manifesto dinheiro 6 da tarde. Eu manifesto dinheiro às 8 horas da noite. Eu manifesto dinheiro às 21 horas da noite. Eu manifesto dinheiro meia-noite. Eu manifesto dinheiro 3 horas da manhã. Eu manifesto dinheiro 7 horas da manhã. Eu manifesto dinheiro 12 horas. Eu manifesto dinheiro por toda a minha vida. Eu manifesto dinheiro todos os dias. Eu manifesto tanto dinheiro. Eu manifesto muito dinheiro. Muito dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro. Eu manifesto muito dinheiro. Gratidão, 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 gratidão por todo esse dinheiro que eu estou manifestando. Gratidão por todo esse dinheiro que eu estou manifestando. Gratidão por todo esse dinheiro que eu estou manifestando. Gratidão por todo esse dinheiro que eu estou manifestando. Eu manifesto dinheiro à noite. Eu manifesto dinheiro de madrugada. Eu manifesto dinheiro de dia. Eu manifesto dinheiro à tarde. Eu manifesto dinheiro, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo.
Dinheiro, dinheiro, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado, dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato e eu te amo. Dinheiro, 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 dinheiro abençoado, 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 abençoado. Eu recebo dinheiro às 6 horas da manhã. Eu recebo dinheiro às 7 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 8 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 9 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 10 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 11 horas da manhã. Eu recebo dinheiro meio-dia. Eu recebo dinheiro 1 hora da tarde. Eu recebo dinheiro 2 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 3 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 4 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 5 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 6 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 7 horas da noite. Eu recebo dinheiro 8 horas da noite. Eu recebo dinheiro 9 horas da noite. Eu recebo dinheiro 10 horas da noite. Eu recebo dinheiro 11 horas da noite. Eu recebo dinheiro meia-noite. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro às 6 horas da manhã. Eu recebo dinheiro às 7 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 8 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 9 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 10 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 11 horas da manhã. Eu recebo dinheiro meio-dia. Eu recebo dinheiro 1 hora da tarde. Eu recebo dinheiro 2 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 3 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 4 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 5 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 6 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 7 horas da noite. Eu recebo dinheiro 8 horas da noite. Eu recebo dinheiro 9 horas da noite. Eu recebo dinheiro 10 horas da noite. Eu recebo dinheiro 11 horas da noite. Eu recebo dinheiro meia-noite. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro às 6 horas da manhã. Eu recebo dinheiro às 7 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 8 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 9 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 10 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 11 horas da manhã. Eu recebo dinheiro meio-dia. Eu recebo dinheiro 1 hora da tarde. Eu recebo dinheiro 2 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 3 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 4 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 5 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 6 horas da tarde. Eu recebo dinheiro 7 horas da noite. Eu recebo dinheiro 8 horas da noite. Eu recebo dinheiro 9 horas da noite. Eu recebo dinheiro 10 horas da noite. Eu recebo dinheiro 11 horas da noite. Eu recebo dinheiro meia-noite. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro 3 horas da manhã. Eu recebo dinheiro de todas as fontes. Hoje eu dou as boas-vindas a todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Eu tenho sucesso. Eu tenho sucesso.
eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, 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 sucesso abençoado, sucesso abençoado, sucesso abençoado, dinheiro abençoado, abundância abençoada, prosperidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sucesso abençoado, riqueza abençoada, dinheiro abençoado, prosperidade abençoada, sucesso abençoado, financeiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Eu recebo dinheiro de todas as fontes. Hoje eu dou as boas-vindas a todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso. Sucesso, sucesso, sucesso abençoado. Sucesso abençoado, sucesso abençoado. Dinheiro abençoado, abundância abençoada, prosperidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sucesso abençoado, riqueza abençoada, dinheiro abençoado, prosperidade abençoada, sucesso abençoado, financeiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Eu recebo dinheiro de todas as fontes. Hoje eu dou as boas-vindas a todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso. Sucesso, sucesso, sucesso abençoado. Sucesso abençoado, sucesso abençoado. Dinheiro abençoado, abundância abençoada, prosperidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sucesso abençoado, riqueza abençoada, dinheiro abençoado, prosperidade abençoada, sucesso abençoado, financeiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Eu recebo dinheiro de todas as fontes. Hoje eu dou as boas-vindas a todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Hoje eu dou as boas-vindas para todo esse dinheiro na minha vida. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Prosperidade, riqueza, abundância. Eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso, eu tenho sucesso.
Sucesso, sucesso, sucesso abençoado. Sucesso abençoado, sucesso abençoado. Dinheiro abençoado, abundância abençoada, prosperidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sucesso abençoado, riqueza abençoada, dinheiro abençoado, prosperidade abençoada, sucesso abençoado, financeiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe, eu sou grato, eu te amo.